Olá, galerinha do segundo ano, bom dia! Tudo bem com vocês? Hoje é dia 30 de abril, quinta-feira, e nós estamos aqui com mais essa videoaula de Ciências da Natureza. Vamos para a nossa aula agora. Pega o seu livro, livro em mãos, estojo, e vamos para mais esta aula, ok? Agora, já estão com o livro em mãos, né? Nós vamos conhecer um pouco mais sobre a audição e o equilíbrio. Lembra que na nossa aula anterior, nós estudamos, conhecemos os 6 sentidos. Vamos lá relembrar quais são? Aqui o ouvido é a audição, aí vem a nossa visão, o nariz, que é o olfato, a boca, o paladar, a pele, que é o tato, e o equilíbrio, que está relacionado com a audição. Relembrando um pouquinho esse assunto. Agora nós vamos aqui conhecer especificadamente a audição e o equilíbrio, esses 2 sentidos, tá? Em especial, a audição e o equilíbrio. Aí diz assim, a audição é o sentido com o qual percebemos o som. Os órgãos da audição são as nossas orelhas. Olha só, as nossas orelhas são o quê? Os órgãos da audição. É por onde nós percebemos o som que está à nossa volta. Na linguagem popular em geral, chamam o pavilhão, que é esse aparelho aqui, né? Essa estrutura, esse pavilhão auditivo de orelha. E toda a parte interna aqui dentro, né? De ouvido. No entanto, como mostra a figura, aqui, a figura seguinte, que é esta aqui, o termo correto é orelha. As estruturas da orelha interna também estão relacionadas com o sentido do equilíbrio, que nos permite perceber a posição do nosso corpo. Olha só, a audição está relacionada com o equilíbrio, com esse outro sentido. E aí nós aprendemos aqui agora que orelha é todo isso aqui, não é só essa parte, é o nosso todo, tanto a parte interna como essa externa, tudo isso aqui a gente chama de orelha. Aqui nessa representação desse esquema que está aqui, está dizendo o seguinte, representação artística das orelhas externa, média e interna. Olha só, vamos lá observar esta imagem. Aqui está o pavilhão auditivo, né? Igual a tia mostrou, que é esta estrutura aqui, é o nosso pavilhão auditivo. E aí, a orelha externa é toda essa parte aqui, Essa parte aqui nós chamamos de orelha externa. Aqui está mostrando osso da cabeça, né? O osso da cabeça. Aí, esta parte aqui, que está de amarelo, é a orelha média, que está bem aqui o tímpano. E esta outra parte bem aqui é a orelha interna, que está mais lá dentro do nosso aparelho auditivo. E nós temos aqui um osso que ele é aqui na nossa orelha. Vocês sabiam que a nossa orelha, ela tem o menor osso do nosso corpo, que é o estribo, que ele fica bem aqui assim, bem aqui, o estribo. Ele é o menor osso do nosso corpo. Olha só. Agora aqui deu para vocês conhecerem um pouco sobre a nossa audição, sobre a nossa orelha. Viram só? Agora aqui na página 175, vamos lá conhecer um pouco mais
sobre esse sentido que é tão importante nos nossos dias, né? Precisamos toda hora, vocês aí mesmo estão utilizando-se da audição para poder estar ouvindo a tia e também da visão para ver a tia. Aí aqui na página 175 tem escrito saiba mais. Como o ser humano capta o som? Como é que nós, seres humanos, captamos o som que está no ambiente? Primeiramente, o som é captado pelas orelhas externa ao se propagar ao ar, essa parte aqui. Em seguida, o som chega à orelha média, que é esta aqui, ó. Primeiro, o som vem para a orelha externa, né? Ó, vem aqui por esse canal auditivo, pela orelha externa, chega na orelha média. O som faz vibrar uma membrana denominada de tímpano, tá? Ela bem aqui, ó. O som faz vibrar assim, esta membrana chamada de tímpano. E aí acontece mais o quê? Vibrar a membrana de tímpano, que separa a orelha externa da orelha média, ó. Que separa a orelha externa da orelha média. Esta membrana aqui, ela separa, o nome dela é tímpano, separa a orelha externa, que é essa aqui, da orelha média. A vibração do tímpano é transmitida a pequenos ossos da orelha média. As vibrações desses ossos são captados pela orelha interna e enviados ao cérebro, ao nosso cérebro, que identifica o som. O excesso de barulho pode provocar a perda de parte ou até a perda total da nossa audição. Perceberam como é que funciona aqui o nosso sistema auditivo? A nossa orelha, ó, a orelha externa capta o som, que chega aqui na orelha média, bate aqui, ó, vibra o tímpano e vem para cá, que é transmitido para cá, para a orelha interna, né? Esta orelha interna vibra alguns ossos que tem aqui. Um deles é o que a tia acabou de falar, que é qual foi? O menor osso do nosso corpo, que é o estribo, né? Cadê o mouse? A tia tá procurando aqui o mouse para ela mostrar. Aqui, ó, o estribo, né? Vibra alguns ossinhos que tem aqui. Um deles é o estribo, que é o menor osso do nosso corpo. E depois que eles entram em contato, né, com a orelha interna, esta informação é enviada ao nosso cérebro, que identifica o som. E vocês sabiam que a nossa orelha, ela é muito sensível. Nós não podemos, a tia até pegou aqui, ó. Não podemos utilizar, olha aqui, um fone de ouvido, ó. Não se pode utilizar o fone de ouvido por muito tempo, que ele pode causar danos à nossa audição, causar prejuízo à nossa audição. Como também um volume alto, nem um período muito grande de tempo. Dizem, conforme algumas leituras que a tia leu, por mais de 1 hora por dia, você ouvindo com barulho, ouvindo som aqui, ó, por mais de 1 hora por dia, todos os dias, já pode causar um problema no seu sistema auditivo, na sua audição. Outra coisa também que prejudica muito a nossa audição é o quê? São quando nós vamos tomar banho, uma coisa que nós precisamos tomar muito cuidado é para não deixar entrar água aqui no nosso ouvidinho, quando vai banhar. Lava só aqui o pavilhão, aqui ó, auditivo, só essa parte aqui de fora que a gente lava. Não deixa cair água dentro do ouvido.
Às vezes, quando estamos banhando de piscina ou no rio, na praia, que a criança mergulha muito e acaba entrando água para o ouvido, pode ficar com dor no ouvido, né? Também, quando você vai limpar o seu ouvido com cotonete, não pode enfiar muito lá dentro, que pode, danificar aqui, o tímpano, que é essa membrana que está separando a orelha externa da orelha média, Não pode colocar o cotonete até lá dentro limpando, tem que ser só aqui na extremidade da orelha externa, ok? Aqui nós temos nessa imagem uma criança com um fone de ouvido, não pode ficar muito tempo com fone de ouvido e nem ouvir o som muito alto. E aqui nós temos na imagem B, um homem que ele está usando um aparelho, aqui para proteger a orelha, porque ele está trabalhando aqui num ambiente que faz muito barulho. Essas pessoas que trabalham em ambientes que produzem muito barulho, elas usam esses aparelhos protetores para as orelhas, para proteger a audição. Ok? Até aqui, vamos passar para o próximo slide. Olha só, aqui a tia tem um vídeo que é muito legal, está explicando direitinho, passo a passo, como que funciona essa nossa audição. Vamos lá assistir juntamente com a tia? Vamos lá, deixa a tia soltar aqui o vídeo. Aí, vamos lá ouvir. Smile and Learn. Hoje vamos aprender as partes do ouvido. O ouvido é o órgão responsável pela audição e pelo equilíbrio. Ele percebe os sons e envia a informação para o cérebro para que este responda de forma adequada. Imagine, por exemplo, que você escuta a sirene de uma ambulância. O ouvido vai enviar essa informação para o cérebro e este, por sua vez, vai enviar sinais aos músculos para irmos para um lugar seguro. O ouvido se divide em 3 partes. O ouvido externo, o ouvido médio e o ouvido interno. O ouvido externo é formado por 2 partes. O pavilhão auditivo, que é a parte que recebe as ondas sonoras. O canal auditivo, que é a via pela qual o som viaja até chegar no ouvido médio. O ouvido médio é formado pelo tímpano e por 3 ossos: martelo, bigorna e estribo. Eles transmitem o som para a cóclea. Aqui também encontramos a trompa de Eustáquio. O tímpano é uma membrana que parece um tambor. Quando o som chega, o tímpano vibra e move a cadeia de ossinhos. Os ossinhos, martelo, bigorna e estribo, se movem e aumentam a vibração transmitida pelo tímpano. Depois, enviam este sinal amplificado para a cóclea. A trompa de Eustáquio comunica o ouvido médio com as fossas nasais. A sua missão principal é regular a pressão do ouvido para que o tímpano possa transmitir a vibração do som até o nervo auditivo de forma adequada. A cóclea é uma estrutura elástica que se enrola em forma de caracol. É a responsável por transformar as vibrações que recebe do ouvido médio em impulsos elétricos e sinais nervosos, para enviá-las ao cérebro através do nervo auditivo. Para cuidar do seu ouvido, recomendamos não usar fones de ouvido por mais de 1 hora por dia e usá-los em um volume baixo. Viram só aí como é que é o quão Se quiserem continuar importante que é a nossa audição, o nosso ouvido e como que nós precisamos cuidar bem da nossa audição para que não tenhamos uma perda
da nossa audição com o tempo. Então, nada de ficar, com fone de ouvido muito tempo aqui, mais do que 1 hora. E também quando for ouvir alguma coisa aqui no fonezinho de ouvido, fazer o quê? Ouvir num som baixo, nada muito alto. Não vamos expor os nossos ouvidos a alturas, a som muito alto, para que não venhamos a ter uma deficiência auditiva com o tempo, ok? Agora, aqui na página 176, no exercício de aplicação, tem o seguinte: momento de novas descobertas. Eita, essa atividade vai ficar muito legal lá na nossa sala de aula. Olha só como é que ela seria legal. Mas vocês podem, meus amores, e devem. Eu quero que vocês façam essa atividade na casa de vocês. Aí você bate uma foto ou faz um vídeo e envia para a tia, tá bom? Diz assim, você já brincou de telefone? Já brincaram alguma vez de telefone? Eu já brinquei quando era pequena de telefone. Forme uma dupla com outro colega para brincar. Você pode estar formando dupla se você tiver irmãozinho, com a mamãe, com o papai, tá bom? E aí, os materiais que são necessários: 2 latas pequenas e um pedaço de barbante, um fio. O procedimento. Diz aqui o professor, mas no caso vai ser alguém aí na sua residência. O papai, a mamãe, a titia, o tio, alguém que esteja aí na sua casa. Fará um furo com uma tesoura no fundo de cada lata e passará o fio por esses furos. Vai pegar a lata, fazer um furo e passar o fio. Depois, todos amarrarão o fio nas latas, depois amarrar o fio na lata. Agora, fale com seus colegas usando esse telefone. Confira se de fato seu colega escutou o que você disse. Olha só, coloca aqui no ouvido e o colega está falando. Depois você pode mudar. Você fala e o outro ouve, entendeu? Faz essa troca e aí fica conversando. Vamos lá fazer essa atividade muito interessante, né? Que tal nós fazermos essa atividade também quando voltarmos para a nossa escola, na hora do recreio? O que é que vocês acham, tá? Fala aí com a titia, manda lá pelo WhatsApp o que é que vocês acham dessa ideia também. E façam aí na casa de vocês e envia para a tia. A alternativa 2 diz o seguinte: observe a foto ao lado, tá pedindo para que vocês observem esta imagem, Já observaram, olharam essa criança aqui, Aí diz assim: se o menino da imagem estiver ouvindo música em alta intensidade, ou seja, em volume muito alto, e por um período prolongado, um período muito grande, um tempo grande, o que pode acontecer com a sua audição? O que é que pode acontecer com esta criança aqui, com esse menino, se ele ficar, com um período muito grande, um período de tempo prolongado, ouvindo música e com a altura alta, um barulho muito grande? O que é que vai acontecer com o ouvido dele se essa música estiver muito alta e se ele ficar muito tempo ouvindo? O que é que vocês acham? Aí vocês colocam aqui. O que é que pode acontecer com a audição dele? A questão 3. Usar protetores de orelha para nadar e ouvir música com fones de ouvido em volume baixo são alguns cuidados que podemos ter para proteger nossa audição. Olha só, os cuidados que temos que ter para proteger a nossa audição é o quê? Usar protetores da orelha, né? Quando estiver em barulhos muito intenso, muito alto. Também para nadar e ouvir música em altura baixa, em volume baixo. Agora, isso é para nós protegermos a nossa audição.
Agora vocês vão assinalar, ou seja, fazer um X, ó, fazer um X, a alternativa que contém outro cuidado que podemos ter com a nossa audição. Vocês vão fazer um X em outro cuidado que nós devemos ter com a nossa audição, com o nosso ouvido. Aí aqui a primeira diz: ouvir música com volume alto. Será que esse aqui é um cuidado que a gente tem que ter? Assinale a alternativa que contém o outro cuidado. Você tem que assinalar uma alternativa que tem outro cuidado com a sua audição, que está indicando outro cuidado. Aqui ele já deu 2 cuidados, que é usar protetor de orelha para nadar e ouvir música com fone baixo. Ele deu 2 cuidados. Agora ele está querendo que você marque um outro cuidado que a gente tem que ter. Introduzir profundamente a haste flexível com ponta de algodão para limpar as orelhas média e interna. Será que nós temos, deixa eu te ler aqui, tá muito ruim a imagem aqui. Será que nós temos que introduzir lá no fundo a haste flexível com ponta de algodão para limpar as orelhas médias e interna? Será que temos que fazer isso, a orelha média e a interna? Colocar o cotonete lá dentro. Isso é uma forma de proteger a nossa orelha, a nossa audição? Lavar as orelhas média e interna durante o banho. Se nós lavarmos a nossa orelha média e a interna lá dentro durante o banho, vai proteger a nossa audição? E a última aqui, lavar apenas o pavilhão auditivo durante o banho, ou nós temos que lavar apenas esta parte aqui, ó, o pavilhão auditivo, esta parte aqui da nossa orelha durante o banho. Aí você vai marcar um X na alternativa que está mostrando uma outra alternativa que devemos ter para cuidar bem da nossa audição. Vamos lá para o próximo slide. Agora aqui na página 178, nós vamos estudar sobre o olfato. Sobre o olfato, da página 178 até a 180. Olha só, o nosso olfato. O olfato é o sentido que percebe os cheiros, os odores. As estruturas envolvidas nesse sentido estão localizadas na cavidade do nosso nariz. Dentro do nariz há terminações nervosas que captam as mensagens relacionadas ao cheiro e as enviam ao cérebro. O cérebro encarrega-se de classificar os odores e identificar os objetos pelo olfato, relacionando o cheiro ao objeto. O nariz também é responsável pela captura do ar que vai para os pulmões, ó, na nossa inspiração e a sua posterior eliminação na expiração, ó. Bora lá inspirar. Aí expirar. Olha só, aqui a tia tem um perfume, ó, o olfato é responsável por nós sentirmos os cheiros e também os odores, aqueles cheirinhos desagradáveis, né? Ai, é tão bom o cheirinho de um perfume, de uma flor. Então, isso quem faz esse serviço para nós é o olfato, o nosso nariz, que recebe as informações e transmite ao nosso cérebro. Aqui tem uma curiosidade. Uma criança pode reconhecer uma flor apenas pelo seu cheiro. Olha só, uma criança, ó, com os olhos fechados, você pegar uma flor e colocar nas suas narinas, você já vai saber que é uma flor, só pelo cheirinho. E uma das coisas também interessante, não é, meus amores?
as pessoas às vezes marcam as nossas vidas. Você sabe qual é o cheirinho da mamãe, que você sente pelo seu nariz, pelo olfato, o cheirinho do perfume da mamãe, do papai, de um amiguinho. Às vezes está vindo longe, você, ó, mamãe tá chegando, olha o cheirinho da mamãe. Não é assim? É desse jeito mesmo. Vamos lá para a página 178, que é essa que nós estamos trabalhando, né? A página 178, sobre o olfato. Vamos dar continuidade à nossa aula. Agora aqui, sobre... Deixa eu te afastar esse bem aqui, tá? Aqui em cima. Vamos trazer para cá. Aí, ó. O olfato. Vamos conhecer um pouco mais sobre o olfato. Os sentidos do olfato e do paladar agem juntos. Olha só. Para identificar melhor o gosto dos alimentos. Ao ingerirmos os alimentos, eles liberam moléculas olfativas que são detectadas pela mucosa olfativa e nos dão a combinação de sabores e aromas. Olha só, a tia vai tirar isso bem daqui, porque nós temos algo que vai aparecer bem aqui. Não tem aquela mágica que a tia faz? Vai aparecer uma imagem bem aqui. Cadê a minha imagem? Ah, apareceu! Viu só? Como agora a tia é mágica. Aqui nós temos, ó, esta imagem que vai mostrar, ó, o sistema límbico. Vamos lá, bem aqui vai aparecer sobre essas células olfativas. Olha aqui, ó. Vamos lá conhecer um pouco mais sobre essas células olfativas, ó, bem aqui. Desenvolver a capacidade de sentir cheiro. Olha só, essas células aqui, elas desenvolvem a capacidade de poder sentir o cheiro. Agora aqui a cavidade nasal, essa cavidade nasal aqui, ó, filtra o ar que é inspirado para os pulmões. Quando nós inspiramos, aí o ar é filtrado aqui por essas cavidades nasais, por essa cavidade nasal, para poder ir para os nossos pulmões. Agora, neurônios olfativos. Vamos lá? Os neurônios olfativos são capazes de detectar milhares de tipos de odores. Olha só, são capazes de detectar milhares de tipos de odores, os neurônios olfativos. Deu para conhecer um pouquinho mais sobre o nosso olfato? Vamos lá para a próxima página. Fala, galera, beleza? Opa. Nesse vídeo eu vou contar para vocês... Calma aí. Vamos lá, então, assistir esse vídeo que ele vai contar 7 curiosidades. Vamos 7 lá. curiosidades super interessantes sobre o olfato. Eu sou Alisson Oliva e você está no Curiando. Curiosidade número 1. Você aí sabia que o primeiro sentido a se desenvolver em um recém-nascido é o olfato? Os demais sentidos só irão se desenvolver depois de alguns dias. O bebê também é capaz de reconhecer a mãe pelo cheiro. Segunda curiosidade. As mulheres têm o olfato mais desenvolvido do que os homens. E isso acontece porque o cérebro feminino tem entre 40% a 50% mais células na região do bulbo olfatório, comparado ao masculino. Terceira curiosidade. Alguns animais possuem uma capacidade olfativa muito superior aos homens. É o caso dos ratos, dos elefantes africanos e dos cães, que podem chegar a ter até 1 milhão de vezes o olfato melhor do que a de um ser humano. Agora vamos para a quarta curiosidade. Você sabia que o ser humano tem a capacidade de sentir até 1 trilhão de cheiros diferentes? Pois é muito bizarro. Agora vamos para a nossa quinta curiosidade. O sabor dos alimentos depende também do cheiro. Por isso, quando estamos gripados, sentimos menos estímulos para comer e os alimentos parecem meio sem sabor.
Então vamos para a sexta curiosidade. Vocês aí sabiam que sentir cheiros agradáveis pode deixar uma pessoa muito mais feliz? Pois determinadas fragrâncias podem afetar o humor das pessoas. E agora vamos para a nossa sétima e última curiosidade sobre o olfato. Utilizar a capacidade olfativa para conquistar os clientes pode ser uma boa estratégia para alavancar um negócio. E para auxiliar o empreendedor na exploração do olfato e dos outros sentidos, a pesquisa de marketing sensorial é uma importante ferramenta para entender as necessidades e desejos do seu público. Pessoal, parece que o olfato tem bastante curiosidades que você sequer poderia imaginar. E se você curtiu o vídeo, agora não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar com os amigos. E para quem foram... Viram só quantas curiosidades sobre o nosso olfato? E aqui a tia colocou essas duas imagens aqui. O boto e a toninha, que é o golfinho, não possuem olfato. Olha só, esses dois animais aqui, eles não possuem olfato. Olha que curiosidade interessante. Agora vamos para a página 179, no nosso exercício de aplicação. Aqui no exercício de aplicação, tem outra descoberta, momento de novas descobertas. Vamos tentar adivinhar novamente? Lembra da atividade que vocês fizeram da aula anterior? Então, é muito parecida. Tente descobrir quais são os alimentos contidos nos copinhos apenas pelo cheiro. A outra, vocês estavam trabalhando a visão. Agora vai ser só pelo olfato. Vocês terão que descobrir o cheiro só dos itens sem enxergar. A outra atividade, vocês usaram o olfato, usaram o tato, né? E estavam com a visão fechada, com a visão coberta, para não ver. Hoje vocês vão também fazer essa atividade. A mamãe vai ter que vedar assim, os olhos de vocês para poder você não ver o alimento. Mas aí você vai só sentir o alimento. O que é que vai ser feito? A mamãe pega um alimento. A tia deu aqui algumas sugestões, né? Até para poder vocês realizarem essa segunda atividade aqui, é interessante que tenha dois itens, duas frutas cítricas, 2 itens parecidos, para poder vocês resolverem essa segunda, porque ela diz assim, ó, dos objetos apresentados, quais foram os que tiveram o cheiro mais parecido? Aí a tia colocou aqui algumas sugestões, pode ser limão, cebola, vinagre, laranja, manga e café. Aí a mamãe pode fazer o seguinte, para você não pegar, porque se você pegar, você vai estar utilizando outro sentido, que é o tato. E aqui nós queremos que você utilize apenas o olfato para identificar o alimento. E aí a mamãe pega um copo descartável e coloca o alimento dentro, que ela for fazer essa descoberta com você. E aí coloca, e aí você sente. Depois que você sentiu o cheirinho, né? Depois que você sentiu o cheirinho, aí você fala para a mamãe que alimento é. Vamos ver se você acertou, tá bom? E aí você vai e desenha aqui o alimento. Mesmo que se você não tiver acertado, você desenha e escreve aqui o nome dele. São 4 itens. Aí é importante que a mamãe, quem for fazer a atividade com você, pegue 2 alimentos parecidos, com cheiros parecidos, para poder você conseguir identificar a diferença na atividade 2, que diz, ó, dos objetos apresentados, quais foram os que tiveram o cheiro mais parecido, entenderam? Olha só, vai ser muito legal essa atividade também. Agora o exercício de aplicação. O exercício proposto, quer dizer, o exercício de aplicação nós terminamos aqui. É só a questão 1 e a 2. Agora a 3 é o exercício proposto, que diz assim:
É por meio, a tia vai ler aqui, que tá muito pequenininho. Aqui. É por meio dos diferentes odores que os animais podem reconhecer e localizar os alimentos, fugir de predadores ou encontrar parceiros para o acasalamento. Os seres humanos e os demais primatas têm o sentido relacionado aos odores pouco desenvolvido. Existem também alguns animais que não possuem esse sistema, como o boto e a toninha. Toninha, que foi que a tia colocou na imagem anterior. O texto se refere a qual órgão do sentido? Olha só a pergunta que está fazendo aqui para vocês. Esse texto informativo aqui está nos transmitindo uma informação, né? Então, é um texto informativo. Está se referindo a qual órgão do sentido? Dos sentidos aí. Será que é a visão? Será que é a audição? Será que é o paladar? Será que é o tato? Ou será que é o olfato que o texto está falando? E aí você vai marcar qual for a alternativa correta, ok? Muito bem, aqui nós ficamos com a nossa aula de hoje, chegamos ao fim. Quero dizer a vocês que a tia está aqui, ó, fazendo essas aulas, gravando essas aulas, com o intuito de que vocês estejam compreendendo o assunto, entendendo o que está sendo passado para vocês, mesmo que a tia não esteja vendo vocês pessoalmente, mas vocês estão me assistindo aí pelo celular, pela televisão ou pelo notebook. E vocês sabem, né, meus amores, que qualquer dúvida que vocês possam ter, é só enviar mensagem para a tia, fazer uma ligação. As crianças estão batendo foto das atividades, estão enviando para a tia e a tia está muito feliz, porque as atividades que estão chegando até a mim, através do celular, vocês estão desenvolvendo maravilhosamente. Então, eu estou muito feliz, porque eu estou entendendo de que vocês estão compreendendo o assunto e estão conseguindo desenvolver as atividades aí na casa de vocês. Ok? Então, fique com Deus. Até a nossa próxima videoaula. A tia quer deixar um beijo muito carinhoso, especial para cada um de vocês. Ok? Ó, tchau!